Marco, professor Toshiro ontem disse que você é a pedra, vamos dizer assim, fundamental dessa orquestra. Quando encontrou o maestro Rogério Krieger e vocês dois estavam vendo partituras, certo? Isso, para criança. Para criança. Nas escadarias da Capela Santa Maria. Na escadaria da Capela Santa Maria. Isso, daí ali nasceu uma amizade, depois eu convidei ele para o clube. Daí eu tinha a ideia já disso aí, comentei com ele e dali para frente ele foi fomentando. Que bacana. E a senhora, como é que se sente? Ah, me sinto muito orgulhosa, né? Não, e em função da orquestra, agora nós temos a Escola Lions, nós temos uma campanha para, vamos dizer, pedindo doação de instrumentos musicais usados. Quer dizer, a coisa está formando toda uma rede para... Professor, olha quem está aqui. O que o senhor disse ontem? Eu disse que a nossa orquestra existe hoje graças ao nosso amigo Marco Henrique, que conheceu por acaso o Rogério, e nós conhecemos o Rogério, eu, o Carlos Eugênio, juntos fizemos reunião a quatro, né? Isto foi histórica. Final de 2009. Isso mesmo. Janeiro de 2010. O Rogério e o Daniel fizeram o projeto, em fevereiro deu entrada no Ministério, final de abril aprovado. E hoje, ontem, começou a primeira apresentação pública. História? É uma história, três anos. Você é o culpado de tudo isso. É história. Já entrou na história, que ninguém apaga mais. Já está no Facebook. Eu vi o Viu o filme? Eu quero assistir lá. Está no YouTube? Está no YouTube. Tá. YouTube, né? No blog Escola de Música Live. Escola de Música. Vou assistir lá. Não deixe de ver, hein? Tá bom. Professor Toshiro fazendo fofoca de você. Não, é que não pode esquecer a gratidão a quem começou tudo isso. Não. Né? Perante a história, a gente não pode esquecer essas pessoas. E aqueles meses que o Marco e o Márcio ficaram lá, os dois, em Colombo, dando aula. Pois é. Foi um tempo hercúleo aquele, né? Tudo difícil, e apesar disto, deu início ao coral. Por isso nós temos hoje dois corais, né? Um na Liberdade e outro na Escola de Música. E está indo muito bem. E estou de volta às atividades agora. Parabéns, Marco. Vamos pôr mais ideias aí para funcionar. Isso mais aí. Coisas. Vamos entrar? Vamos, né?